Um pedido. Não me faça perder tempo. A pergunta não é quem vai me deixar, é quem vai me impedir. Derrubei você! Desculpa, só que não. Você foi pro chão. Não toma de mim de novo. Você curtiu o que viu, não é? Não vai se levantar. A assistência é minha. Nada é impressionante. Sai fora! Trabalhinho aqui. Querem que eu morra? Por favor, não tenho tempo pra isso. Conversa encerrada. Valeu, tava precisando. Toma aí. Vou esmagar vocês todos. Dividido. Uma aquisição hostil! Tá fora da jogada! Cacete! Tô no chão! Ah, na coisa! Covarde. Para de usar o meu ar. Olha como é! Eu quero a porra de um agradecimento!
chão! A gente quer ganhar essa! Agora é a hora! Ah, não, nem minha mão! Não ia conseguir! Derrubei você! Cara, você vai fugir de medo! Pode acreditar! Eu controlo isso aqui! Vamos dividir ele. Ninguém vence sem fracassos. Acho que sabe. Ah, beleza. Acha que eu tenho medo de você? Eles vão se arrepender do dia que me irritaram. Aí pra você! Vai arranjar uns alvos. Gosto que isso doeu. Muito agressivo pra você? Ah, atingido! Não tinha chance nenhuma. Eu te ajudo dessa vez. Próximo é por minha conta. Sempre tem isso. Pera aí, deixa eles virem. Para de ir pra cima, mano. Ah, não acredito, mano. Ah! Caralho, véi, vocês foram herói agora, hein? Vocês foram herói, achei que nós ia perder. Caralho, o Nicolas jogou, hein, véi? Tá porra, cuzão. Tava o Cronos, o menino. Caralho, Nicolas.